vamos encontrar o Storm Strike se a gente jogar com o Thunderwind em modo treinamento. O Thunderwind tá aqui desde a primeira geração do Akedo. Ele teve vários updates. Com certeza conhece tudo, até mesmo onde está o Storm Strike. Se vocês buscam a sabedoria, eu vou mostrar a luz para vocês. Mas só se vocês ganharem uma batalha contra mim. Ah, então você só vai nos contar se o Cub vencer? Vamos com um pouquinho de fúria! Golpe do bastão! Split Strike! Eu vejo uma grande porta e uma criança gigante usando fralda. E o cheiro sucumbe. As escamas e a água. Quê? Isso não faz nenhum sentido! Ei! A base de textos dele é feita com código antigo, então vê se não amola ele. Quero um abraço! Toma a serra maluca no lugar dele! Split Strike! Aquele que espera a tempestade é poderoso e temível. Encontre um mundo além dos mundos. Onde alguém tem uma barba roxa. Então, se a gente quiser encontrar o Storm Strike, fazer o Chucks virar turbo e ganhar o campeonato, precisamos apenas encontrar um com a barba roxa? O que acham da gente colocar isso nos nossos avatares? E daí os três vão ter a barba roxa! Ah, que fofinho! Mas e depois, o quê? Talvez a gente tenha que atuar como o cara desse pôster. Alguém tem um frango? O Crackup tem um frango de borracha. Será que serve? Ah, chega desses quebra-cabeças! Eu quero lutar! Destruir o homem do pôster roxo! Não, Cub, espera! Para com isso! Uau! Ele e o cara da barba roxa se tornaram um só? Isso foi exatamente o que eu achei que aconteceria. De nada, galerinha. Uau! A gente tá total fora do sistema! Fica de olho, gente. Olha, o Thunderwind falou sobre uma espécie de guarda que era poderoso e temível. Vocês lembram? Você quer dizer como... ele? Ai... Ele até que é bonitinho, né? Gugu... Gaga! O gigante usando fraldas. O Thunderwind tinha razão, de novo. É, mas a gente não sabe nada sobre ele. Ele é um gigante fedido. Ah, é verdade, mas qual é o nome dele? Esse é o nome dele, Big Stink. Esse bebê precisa de um banho, ele provavelmente odeia a água. O Thunderwind disse que o cheiro sucumbe às escamas e à água. É isso, escamas. Ele também joga com água. Talvez ajude com o mau cheiro. Vamos, Wallside! Prontos? Lutem Split Strike! Luta de banho! Gugu! Go! Go! Jet, se a gente não ganhar do Big Stinky, a gente nunca vai encontrar o Storm Strike. Nem o segredo do Turbo Chucks, nem vamos ganhar o campeonato Akedo, e nem... Nem entendi! Eu tenho que focar. Preciso que o Wall-Tite desvie daquele grande martelo e faça dois Split Strikes para vencer os pontos do Stinky! Split Strike! Não é justo! Pobre White Tide. Jet, não esquece do jato de água. Talvez ele odeie a água. Vamos, Wall Tide. Chegou a hora do banho do bebê. Split Strike! Vocês me encontraram. Agora, vocês lutam contra mim! Na verdade, Sr. Storm Strike, a gente só queria fazer algumas perguntas e... Somente os dignos podem se dirigir ao Storm Strike. Prontos, lutem! Storm Strike!